Shalom! Seja bem-vindo à Casa dos Benenos, sim. Hoje vamos falar dos degraus da caridade. Existem 8 degraus no dever da caridade. O primeiro e o mais baixo degrau é dar, mas com relutância ou contra a vontade. Esta é a esmola da mão, não do coração. Segundo, é dar alegremente, mas não proporcionalmente à necessidade do sofredor. O terceiro degrau é dar com alegria e em proporção, mas só depois de solicitado. E o quarto degrau é dar alegremente e em proporção, sem ser solicitado, pondo, entretanto, a esmola na mão do pobre e nele provocando assim a dolorosa emoção da vergonha. Agora temos o quinto degrau. O quinto degrau da caridade é dar de maneira tal que o necessitado receba a esmola e saiba quem é o seu benfeitor, sem ser lhe conhecido. Assim agiam alguns dos nossos antepassados, que costumavam amarrar o dinheiro nas abas traseiras das roupas, para que os pobres pudessem tirar sem serem vistos. E agora sim, o sexto degrau, ainda mais elevado, é conhecer os beneficiários da nossa caridade, sem que eles saibam quem somos. Assim procediam aqueles nossos antepassados, que levavam suas dádivas caridosas para as moradias dos pobres, precavendo-se para que os seus próprios nomes permanecessem ocultos. O sétimo degrau é o mais louvável, a saber, distribuir as esmolas de modo tal que nem o benfeitor saiba quem são os auxiliados, nem estes o nome do seu benfeitor. Isto faziam os nossos avós, caridosos, no lugar do templo, pois naquele santo edifício existia um lugar chamado Câmara do Silêncio, onde os bons depositavam ali, secretamente, o que o seu generoso coração lhe sugeria, e do qual as mais respeitáveis famílias pobres eram sustentadas com igual discrição. E, finalmente, o oitavo degrau e o mais meritório degrau é antecipar a caridade, evitando a pobreza, a saber, ajudar o irmão empobrecido, seja com um presente considerável, seja ensinando-lhe uma profissão ou estabelecendo-lhe no comércio, abrindo uma porta de trabalho para que ele possa ganhar honestamente a sua vida e não seja forçado a estender a mão para receber caridade. E é isso que a Escritura se refere quando diz: e quando teu irmão empobrecer e as forças decaírem, então sustenta-lo-ás, e assim o estrangeiro e o peregrino, para que viva contigo. Este é o mais alto degrau, é o cume da escada de ouro da caridade. A caridade, meu querido, minha amiga, meu amigo, é muito importante. Pratique a caridade, faça boa ação. E agora eu quero lhe pedir um favor: curta, compartilhe em suas redes sociais, inscreva-se em nosso canal no YouTube, ative as notificações. Este programa também é transmitido pela Rádio Judaica Portuguesa, direto de Belmonte, de Portugal. Shalom! יש 6 מצוות שאדם חייב בהם.